Pós. De 15, Everton Fogão. 16, Leandro Sardinha. 17, Jean Felipe. 18, Gilcinho. 19, Diego Leque-Leque. Essa é a escalação do Costa Rica. Eu, sinceramente, se o Rogério puder me ajudar, eu não sei que homenagem, que tipo de formação. Não é nada, Rogério? Também não sei o que, que é. Uma formação diferente, os jogadores no centro de campo, de um lado os jogadores do Náutico, do outro os jogadores da equipe do Costa Rica, e a arbitragem fazendo, não sei se uma homenagem, um minuto de silêncio. Depois vamos tentar descobrir o que, que aconteceu, tá certo? Lembrando também que a equipe do Náutico vem com a seguinte escalação. Um é Arthur. Dois, David. 3, Christian. 4, Kelvin. 5, André. 16, Diogo Gomes. 7, Cauã. 8, Caio César. 9, 10, João Paulo. 11, Felipe Pacheco. E 17, Júlio César. Essa é a escalação do técnico Matheus Sabatini. Tá certo? Então, arbitragem de vermelho. Os times fazem sua última conversa ali na beirada de campo. E ainda quero dizer para vocês, mandar um abraço para o Estevão Peretti chegando aqui conosco. Dizer para vocês a situação seguinte. O Operário, com 5 jogos, tem 13 pontos. É o líder isolado do grupo. Segundo lugar vem a equipe do Coxim com 7 pontos. Nesse final de semana joga Portuguesa e Coxim. A Portuguesa com 4 pontos, o Costa Rica tem 6, é o terceiro, a Portuguesa tem 4, é o quarto, e o Náutico não tem pontos. Uma vitória hoje classifica o Costa Rica, um empate ou uma... ainda não classifica, mas deixa o Costa Rica numa situação muito próxima da classificação. E a derrota coloca o Costa Rica a 3 pontos da zona do rebaixamento, numa verdadeira pressão. Tá certo? Hoje é vencer e convencer, não basta apenas vencer. Mudanças foram anunciadas, jogadores foram dispensados, contratações já chegaram, algumas estão apalavradas chegando, esperando assinar. Essa é a emoção do momento. Este é o duelo Costa Rica Esporte Clube, a minha cobra, contra a equipe do Náutico. Eu vou passar a palavra, se o Rogério estiver no jeito. O microfone é todo seu, meu amigo Rogério. Boa noite, Ramiro. Boa noite. Que nos acompanha aqui na Crack TV. Hoje um dia, realmente, pode dizer que até para o nosso ponto de vista aqui histórico, né, Ramiro? Porque a gente precisa realmente dessa vitória para que o time volte àquela animação que a gente sabe que é necessário ter. Volte a ter confiança, né, Ramiro? E eu tenho certeza que hoje vai ser um dia que essa dificuldade que tava, o time começou bem, depois decaiu, mas hoje eles vão voltar a se encontrar e a gente vai sair com uma boa vitória daqui e se reencontrar em jogo. Uma boa sorte para toda a equipe do Costa Rica Esporte Clube, em especial a nossa comissão técnica e aos atletas. E vamos para cima, tomara que a torcida esteja firme e forte conosco hoje, num dia totalmente diferente do habitual e dos jogos que a gente tem, né, Ramiro? Sabadão, 19 horas, foi uma estratégia adotada aí para que nossos atletas também cheguem menos cansados na quarta-feira, porque na quarta-feira, sim, a gente tem o jogo que pode ser o maior da história do CREC. Vamos para cima, Ramiro, uma boa noite a todos e bom jogo! Rogério, Costa Rica precisa hoje se classificar para poder virar a chave, lembrando que no meio de semana, quarta-feira, às 19h30, tem Costa Rica e América de Natal, duelo válido pela Copa do Brasil, histórico, mais um duelo contra uma equipe potiguara. Costa Rica busca pela primeira vez a classificação para a próxima fase. Hoje o Laertão com um bom público, o público que ainda vai chegando, vai colocando um bom público aqui para o estádio Laertão. Lembrando que o Costa Rica hoje joga contra a equipe do Náutico, uma equipe que vem virtualmente rebaixada com todo o respeito do mundo. O CREC tem obrigação não só de vencer, mas de convencer. No jogo que a charanga, depois de ter protestado, volta. Vem o Costa Rica na sua primeira jogada de ataque. Lance perigoso, boa sorte ao time do Costa Rica. Boa sorte, CREC querido. O goleiro Rodolfo é o capitão com seu uniforme laranja Ativos. Laranja Ativos, que é a camiseta do Ramirão hoje. E também o nosso querido boné da Ativos. Um abraço, Chafique. Um abraço a todos que estão nos ouvindo. Em seu nome, cumprimento
torcida do Costa Rica Esporte Clube. Eu vou empurrar a cobra por aqui, quem sabe o primeiro sou mais você, Jackson, se posiciona na área, João Paulo também, boa sorte, Tony Love, o ataque do Costa Rica, pelo lado direito de ataque vem a primeira, Guilherme também, parece que está por lá. O Jesus, bola levantada na área, olha quem sobe, tira a zaga do Náutico. Já chega o Costa Rica pela primeira vez, o Costa Rica tem mudança, tem bala na equipe. Saiu o Leque-Leque, o Guilherme tá de volta. Emoções à flor da pele aqui no Lertão. Já cobrado o lateral para a equipe do Costa Rica, vem João Paulo. João Paulo começa com o Serginho. A equipe espeta o volante aqui para a saída de três. E libera os alas, Caio Queiroz, que vem pressionado, espero que consiga fazer uma boa partida hoje. Ele que tem todo o reconhecimento e carinho do elenco. Boa sorte a você, Caio Queiroz. Já trabalha, João Paulo, buscando o Léo Júnior. Léo Júnior, esse conhecido pela torcida. Bala, domina a moleca, dá o tapa de lado, traz a marcação, acha pelo meio, erra o passe, fica com a bola o jogador da equipe do Náutico. Já vem Náutico pro contra-ataque, tenta acelerar por ali, a equipe do Costa Rica toda desguarnecida, um contra três, vem na marcação, sou mais você, Jackson, passa por ali o número 7, chega rasgando dali, Caio Queiroz, tira a bola pro mato que o jogo é de campeonato, lembrando, Costa Rica tá pressionado, por isso a bola fica um pouco mais pesada, fica um pouco mais complicado, vamos pra cima deles. Crack TV, um oferecimento da Drogarias Ultra Popular, a farmácia barata do Brasil. Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil, do meu amigo Daniel, em seu nome e cumprimento toda sua família, Josiane, nos acompanhando também na transmissão aqui pela Crack TV. Lembrando, pessoal, que eu não tenho acesso ali ao chat, né? Eu tô só com a imagem do campo, o microfone, a coragem e a feiura. Já o Rogério fica ali, porém o Rogério faz o serviço de quatro pessoas. Então, nem sempre dá pra ler, nem sempre dá pra passar o nome de todo mundo, tá certo? Vamos empurrando por aqui a cobra. Já vai chegando por lá o jogador que é Jackson, com o Léo. Trabalha com o Jackson de novo. Quem veio buscar agora ali, posicionou, foi o Guilherme. Guilherme, domina a moleca. Ele vai trabalhar, ergue a cabeça, tenta achar o espaço. Movimenta a equipe do Costa Rica. Bola lançada pro lado direito, buscando o jogador que é Léo Júnior. Léo Júnior com ela. Tenta espetar no meio, para Marquinho Bala. A bola fica estranha, lateral para a equipe do Costa Rica. Vai trabalhar, Costa Rica de novo. Bela jogada do Jackson, achou pelo meio por ali, quem sabe Serginho passou, não passou, ficou no volante. O jogador Serginho chegando na cara do gol. Trabalha a bola, briga por ela. Tony Love, cercado pelo Felipe Jesus, o juiz marca falta ou lateral, não sei. A torcida protesta, a bola é do Náutico. O Felipe Jesus joga sempre do lado direito, hoje ele está do lado esquerdo. Crack TV, torcemos juntos com você, com a cobra bicampeã do estado de Mato Grosso do Sul. Vai levantar a bola pra frente a equipe do Náutico, buscando o jogador que é João Paulo. Sem domínio, a bola sai a lateral para a equipe do Costa Rica, já cobrada por Léo Júnior. Léo Júnior sai jogando, buscando o Jackson. Jackson para o jogador que é João Paulo. João Paulo domina a moleca. Ele vem carregando, boa sorte a você, João Paulo. Tenho muita esperança numa boa atuação do João. Jackson domina a moleca, dá o tapa de lado, busca Léo Júnior. O Costa Rica vem pra cima, vem tentando achar espaço, tapa de primeira, Guilherme. Bate, rebate, a bola sobra pro jogador do Náutico, vem Serginho na mordida. Falta marcada, falta para a equipe de Campo Grande. O Náutico que precisa da vitória para continuar brigando. Um empate colocará o Náutico numa posição muito dramática contra a tabela. E caso a Portuguesa vença o Coxim, ficará Costa Rica, Náutico, perdão, Costa Rica, Coxim, Costa Rica e Portuguesa com 7, Coxim com 8. E o Náutico poderia chegar somente a 7. Teria que tirar saldo. É complicada a situação do Náutico. Se perder, ainda não estará rebaixado. Mas amanhã, se a Portuguesa vencer a equipe do Coxim,
Tchau, tchau, Náutico. Subiu na primeira e desceu ligeiro. Pode ser o primeiro rebaixado. A charanga vai tocando aqui no Lertão, enquanto o jogo vai sendo parado para atendimento. Quero mandar um abraço para o meu amigo Flavinho, também acompanhando a gente. Quero mandar um abraço para o meu pai Marcos Pierre Gentili. Felipe Scatolin passou aqui pedir um abraço também. Lembrando, pessoal, como eu disse, não tenho como ver quem está mandando abraço por aqui, tá? Então sintam-se todos abraçados, como diria um amigo meu. Vou jogar um abraço pra cima, todo mundo abraça aí e dá tudo certo. Vai cobrar a falta o jogador do Náutico, bola lançada pra frente buscando o ataque. A bola bate no centroavante do Náutico e vai saindo em lateral para a equipe do Costa Rica. Caiu Queiroz, já chega para a cobrança. Queiroz para João Paulo. João Paulo tenta acelerar o jogo, passe feito de lado buscando o jogador que é Jackson. Jackson acelera, vejo o Costa Rica bem postado, a gente sabe da fragilidade da equipe do Náutico, mas apresenta muita vontade a equipe do Costa Rica, isso deixa a gente motivado. Bola buscando Tony Love, briga por ali, Felipe Jesus, melhor para o jogador do Náutico que sai em contra-ataque na velocidade, 5 contra 1, aí ele tenta passar, passou por 2, cercado por 4, fica até feio a cena com um monte de jogador do Costa Rica cercando ele. Não tem por onde passar, ele começa tudo de novo aqui com o lateral direito da equipe de Campo Grande, que erra o passe e arrebenta o ataque da equipe do Náutico. Falta marcada para o Costa Rica. Já vem trabalhando com a saída pelo lado direito de campo, tenta acelerar por lá o jogador que é Marquinhos Bala, tenta levar a bola pro ataque, cercado por 3, agora é a vez do Náutico, bola levantada, olha o gol do Costa Rica, Arthur, faz a defesa. Faz a defesa, o goleiro Arthur já sai jogando aqui com o jogador número 2 da equipe do Náutico. Trabalha a bola, a equipe do Náutico jovem, vai lutando, vai fazendo o possível. Apesar de não ter somado pontos, fez boas partidas dentro das suas limitações. Serginho faz a falta. Falta perigosa. O Costa Rica tomou 3 gols em bolas aéreas. Coração do torcedor costarriquense fica afligido. Aflito, acho que é melhor, né? Fica aflito. Bom público no estádio Lertão. Jogada perigosa, a torcida empurra, a torcida faz a sua parte. A torcida apoia a equipe do Costa Rica. Mesmo sem merecer, a equipe do Costa Rica tem o apoio do seu torcedor. A verdade é que os jogadores trabalharam muito essa semana, se esforçaram. Vimos todo o comprometimento, conversamos com alguns. Vimos em seus semblantes, em suas conversas, a vontade de tirar o Costa Rica dessa situação. O Costa Rica nunca perdeu 3 seguidas. Vem para quebrar nessa sequência de derrotas 2 seguidas. 2 pelo placar de 1-0. Para virar o jogo, para virar a chave, para a Copa do Brasil. É novo escanteio para a equipe do Náutico. Escanteio para a equipe do Náutico, que vai levantar a bola na área. Bola levantada, quem é que sobe? Tira dali o jogador do Costa Rica. Vai vir para o contra-ataque o jogador que é Léo. A bola fica em falta marcada. Aí eu não entendi porque não deu vantagem. Vai cobrar o tiro de meta, a falta, o goleiro Rodolfo. Para João Paulo. João Paulo para Caio, acelerou, Felipe Jesus pelo lado esquerdo, ele contra 2, chega a dobra da marcação, ele sozinho, ninguém apresenta, aí vai ficar difícil para ele, é lateral para a equipe do Costa Rica. Já cobrado, João Paulo para Serginho, o canhoto jogador Serginho, dá o tapa de lado.
para Jackson, Léo Júnior, Marquinhos Bala, e aí a bola passa com tudo. Passou como uma bala pelo Marquinhos Bala, é tiro de meta, é lateral. Ultra popular, a farmácia mais barata do Brasil. É parceira da Crack TV. Dá um abraço pro Daniel, teve hoje lá em casa, conversamos, uma resenha boa. Umas 4 horinhas de resenha ali, só pra rebater a poeira. Bola lançada pra frente. Esse número 20 não tá na escalação do na escalação titular que chegou pra nós aqui da equipe do Náutico, viu? Vem Léo Júnior. Pra Marquinhos Bala. Bala pra Léo, Léo pra Jackson, Jackson pra João Paulo. Ramiro, o pessoal tá acompanhando nessa, tá falando da imagem. Pessoal, é porque é à noite e como a iluminação do estádio não compensa, aí realmente a gente tem que pegar e forçar a câmera pra ela clarear. E por isso que ela fica desse jeito. Infelizmente, a gente não tem um equipamento profissional, né? Nosso equipamento é amador e, infelizmente, essa é a qualidade que a gente consegue entregar à noite. De dia a imagem é melhor porque tem muita iluminação. Explicações do Rogerinho dadas. Segue o jogo. Costa Rica a bola. João Paulo. Já já o Rogério vai comentar o que ele viu até agora. Léo Júnior. Para Marquinhos Bala. Tenta acelerar. A equipe do Náutico toda fechadinha. Buscando um jogo de uma bola só. Serginho. Cercado. Ele começa com o João Paulo. João Paulo olha. Todo mundo marcado. Ele tem que rolar para o Jackson. Jackson, para Léo Júnior, Costa Rica não acha espaço. Aí erra o passe e vem o Náutico pro contra-ataque. O Náutico vai fechadinho, né, Ramiro? Vai tentar esse jogo até o final e, como você disse, vai tentar arriscar também uma bola. Tá acuado bastante, Costa Rica vai tentando, vai para cima, né? Apesar de ter mantido a bola na maior parte do tempo aí no campo de defesa do Náutico, eu ainda vou visualizando, levado as características do jogo que é o Náutico jogando fora de casa, um jogo até equilibrado, Ramiro. Costa Rica precisa tentar se desvencilhar dessa marcação que tá trancadinha do Náutico para ir para cima e fazer o gol, para dar mais calma. Rogério, é aquilo que você sempre fala, um chute de longa distância, né, Rogério? Falta isso nessa equipe do ano de 2024, né, Rogério? Com certeza, tem que fazer essa situação, né, Ramiro? Porque você tá tendo dificuldade para fazer o jogo pelo meio, tocando bola, adentrando dentro da área, para fazer uma finalização de bola mais próxima, um chute para de fora da área com certeza é uma boa opção para que essas sobras aconteçam, né? Eu lembro muito do Ronaldo falando que o Filipão falava para ele não pegar sobra, né? Mas o gol de sobra pro atacante sempre é uma boa, principalmente se levando em conta que tem um atacante que vai muito mais pela força, como o Tony Love, né? Que na hora da disputa pela bola ali dentro da área, ele vai ter mais corpo e vai ter mais probabilidade de sobrar com a bola no pé para chutar pro gol. Então, na hora da disputa, o corpo dele faz diferença, a força faz diferença, então é uma opção para se tentar. Tenta virar o jogo, Jackson buscando o jogador que é Tony Love, ele tenta a casquinha na bola, ninguém chega por ali. Torcida protesta, a bola é do Náutico. Crack TV, torcemos juntos com você, com o Crack querido, onde o Crack estiver. Vem a equipe do Náutico, o Juizão deu a vantagem por ali, bela jogada lançada pra frente, no mano a mano, eu sou mais você, Léo Júnior, vem Rodolfo, faz a defesa. Vai sair jogando Rodolfo, buscando o jogador que é Jackson. Jackson vai tentar acelerar a equipe do Náutico um pouco exposta. Quem sabe agora o gol do Costa Rica. Pela direita, Marquinhos Bala. Jackson ajeita para ele. Ele toca a bola. Trabalha a equipe do Crack. Era o Léo. Léo agora para o jogador que é o Guilherme. Guilherme Carrijo. Vira o jogo aqui no Caio. Vira no Caio. Bola do lado, lançamento. A bola é da equipe do Costa Rica, tirou o zagueirão, o Caio tava sozinho aqui. Eu acho que tinha que virar esse jogo, a equipe do Costa Rica não virou. Tentou o lançamento, a bola é do Costa Rica ainda. Serginho domina, passou o Caio por aqui, vem o passe pro Caio Queiroz. Põe na área, Caio, põe no Tony Love.
Vem Felipe Jesus, tentou passar no meio de três, não consegue, a bola é da equipe do Náutico. Chutão pra frente, a bola vai ser do Costa Rica, vai ser lateral. Rodolfo veio aqui pra receber, eu prefiro jogar no Jackson, era o João Paulo que tava na bola, Jackson com ela. Eu acredito, Rogério, que o João Paulo vai dar uma mudada muito grande nessa defesa do Costa Rica. Vi os treinos dele dessa semana, do Jackson. Costa Rica vem tomando gols de bola aérea, né? São altos os nossos zagueiros, mas a verdade é que o time estava desorganizado. E essa agora, dificuldade, né, Ramiro? Então é importante os jogadores, no decorrer dessa semana, foi muito treinado, principalmente bola aérea. É a tentativa de reorganizar a casa na parte do fundo, porque os adversários vão percebendo que você tem essa dificuldade, né? E esse defeito em relação à equipe de tomar gol por cima, né? Tanto que foram os gols que a gente tomou. Então esse fundamento foi muito bem repassado por parte da equipe do Costa Rica. E a gente fica aí na torcida para que os resultados venham aí também na defesa dentro de campo. Meu senhor amado, o Náutico acha um espaço, chega perigosamente ali. Faltou um pouquinho de paranauê para a equipe do Náutico, graças a Deus. A bola sai a lateral para a equipe de Campo Grande. Rogério, concordo com você em gênero, número e grau. A verdade é que o Costa Rica hoje precisa não só vencer, mas convencer. Vai jogando bem, vai fazendo uma boa partida contra o adversário mais frágil do campeonato, é verdade. Mas o importante é fazer um bom jogo hoje, conseguir o resultado que classifica a equipe do Costa Rica. Virar a chave, pensar na equipe do América de Natal. E depois focar novamente no estadual. Costa Rica precisa se classificar e classificar bem, para fugir de confrontos difíceis e fora de casa. Hoje o Novo bateu a equipe do Viema. Bola pra frente, buscando o Tony. Aí ele não consegue dominar. E a bola é do Náutico. Vem pelo lado esquerdo do campo. Um abraço pra dona Nadir, mãe do Rogerinho. Também Paine, esposa do Rogerinho. Um abraço pro meu pai Marcos Pergentino, pro meu irmão Marcos Júnior. A filhinha do Garcia, a Camille. Sempre acompanhando a gente nas transmissões. Tem uma situação agora, Ramiro. O Tony estava jogando um pouco mais recuado e acabou voltando para tentar pegar a bola lá no perto da área, né? Aí quando a bola voltou para frente, não tinha ninguém para receber. Esperança, Rogério, com a chegada agora do... Jogadores foram dispensados, né, Rogério? E já chegou o Gilcinho. Jogou muito tempo como lateral, como ala, como atacante. Mas agora já nessa reta final de carreira, ele que jogou em equipes como Grêmio, Botafogo do Rio, América Mineiro, 10 anos de Série A e B do Brasileirão, ele que é de Mato Grosso do Sul, chega para jogar no meio de campo, chegou essa semana, deve entrar no decorrer da partida. Vem Felipe, já eu falo, já completo. Felipe Jesus sozinho, sempre sozinho aqui. Eu acho que aqui, Rogério, eu trocaria, trazer o bala pro lado de cá. Começa tudo de novo com o Jackson. O Gilson vai chegar, já vai ajudar muito no meio de campo. Novas peças devem chegar, deve fortalecer essa equipe do Costa Rica. Sem citar nomes, um grande nome que vinha não vem, né, Rogério? Tava na esperança do El Matador chegar, mas tenho certeza que virão bons nomes. É, a gente sempre comenta isso, né, Ramiro? Eu tenho sido incisivo e enfático em relação a isso. Quando vem me perguntar, manda mensagem no Instagram, manda mensagem no WhatsApp. Rogério, pessoa tal vem? Não sei. Eu só sei, Rogério, depois dita, que tá na assunto. Conversa não contrata jogador, né, Ramiro? Que contrata jogador é caneta metada no papel. Até atrapalha tem hora, viu, Rogério? Exatamente, atrapalha, né? Eu comentei essa situação também, que às vezes atrapalha. Porque um presidente de outro clube, que às vezes pode estar tá dispensando numa boa, porque supostamente o atleta tá saindo para parar, aí acaba não aceitando e segura o atleta, né? Infelizmente foi o que aconteceu, mas bola para frente, a equipe vai estar trabalhando aí para pegar e visualizar outras peças, né? Tem outras peças apalavradas, né?
somente pelo papel depois pra gente ter a conclusão se vem ou não. Ali chorou um pênalti, não foi nada. A verdade, Rogério, que tem uma que tá, que tá palavrada e o time perdeu. Tô ansioso pra ver o Rogerinho postando no Instagram, fulano anunciado. Ah, vai ser bom demais. Vamos que vamos, Costa Rica, querido. Começa com o Rodolfo de novo, a equipe do Crec. Bola pra frente pro jogador do Náutico, que dá uma casquinha nela. A bola fica viva. Melhor pra equipe de Campo Grande. Vem Júlio César pelo lado direito. Bola lançada, tava sozinho. Ah, errou o passe. Que é isso? Como que o jogador surge sozinho no meio da área ali, Rogério? Um buraco ali no meio, né, Ramiro? Tem que tomar mais cuidado. A equipe do Costa Rica tem que visualizar essa passagem pelo meio. Se o atleta consegue receber a bola no pé, ele iria cara a cara com o goleiro Rodolfo. Nossa, né? Então tem que visualizar ninguém, esse posicionamento errado. Muito distante a marcação da equipe do Costa Rica. O meio de campo vai sendo muito cobrado. Vai passando por aqui meu amigo Paulinho, apaixonado pela equipe do Costa Rica Esporte Clube. Caio Queiroz, com a camisa número 6, ele trabalha, dá o tapa para Serginho, esse carrega 5, ele procura, vem Jackson com a 3, Jackson olha, procura o espaço, acha Marquinhos, bala cacete para Léo Júnior, que tem a 2. Aí vamos conhecendo os atletas da equipe do Costa Rica. Serginho, K5, trabalha com o João Paulo, que carrega número 4 nas costas. Veio o Felipe Jesus, ele preferiu começar com o Serginho. E aí falta o homem de armação. O Adãozinho, um bom jogador, sumido no jogo de hoje. Escanteio para o Costa Rica, Rogério. E aí eu te falo, pode sair o gol do Costa Rica. Treinamentos incessantes de bola aérea. Jackson na área. João Paulo também. Tony Love. Na cobrança, Caio Queiroz. Queria que o Felipe Jesus ou o Guilherme cobrasse esses escanteios. Bola levantada na área, quem é que sobe? Veio o goleiro Arthur, bateu de primeira, bola viva, ainda tira dali a zaga da equipe do Náutico. Vai sobrar aqui pro Toninho Tornado, ele domina, dá o tapa de lado, se tira o zagueiro ali, meu Deus, o atacante. Vem pro jogador que é bala, bala do lado esquerdo, bola lançada pra frente pra ninguém. Melhor pro jogador Arthur. E aí, Rogério, a torcida continua apoiando, mas já vai mudando o semblante, Rogério. Já começa os primeiros burburinhos de reclamações, Rogério. Quantos minutos nós temos aí, Rogério, fazendo favor? Acho que o Rogério não ouviu. Não. Ah, o Rogério tá mexendo uma câmera ali, pessoal. Peço desculpa. Rogério, quantos minutos a gente tem de jogo? Em um impedimento claro, juizão, bandeirinha não deu. Falta marcada, falta perigosa. Peguei meu celular rapidão aqui. Vou mandar um abraço pro Wagnello, pro Juninho do Quiabo. Grande. Tem bastante gente lá com o Juninho. A sua esposa Meire, sua sogra. O filho Antônio, a Maria. Também um abraço pro Diegão Fogaça, acompanhando a transmissão. Grande Diegão. Mandar um abraço pro Braga, pro Renato. Lance perigoso. Emoção. Vem a equipe do Náutico. Parece que é o número 5 que está na bola. Lance perigosíssimo. Vambora, Rodolfo. Eu sou mais você, que essa bola fique na barreira. Partiu, vem para a batida. Ai, ai, ai.
já estava batida, ela desviou, ainda passou pela barreira, escanteio, quase, quase chega o Náutico na cobrança do jogador André. A primeira chance perigosa da equipe do Náutico, com 30, quase 30 no relógio. Desvio quase que joga a bola para dentro do gol, hein, Ramiro? Ela já tinha endereço, se vai para dentro do gol. Não tinha nem que o Rodolfo fazer. Chance, né? Do Rodolfo pegar. Barreira abriu, não pode. Vem a equipe do Náutico, lance perigoso. A equipe do Náutico chega primeiro. 28-30 jogados. Vem a equipe de Campo Grande. Momento de aflição para a equipe do Costa Rica. Vai levantar a bola na área. Quem é que tira dali? Foi João Paulo, tirou. A bola sobra para o Náutico. O Náutico organizadinho tenta achar o espaço. Já recupera a bola a equipe do Costa Rica e sofre a falta. O Náutico vai gostando do jogo, né, Ramiro? Vai fazendo o seu dever de casa. No começo da partida fez a estratégia de fechar a casinha, como a gente sempre diz. Fez a estratégia de pegar e tentar uma bola com erro. Só que agora, nesse momento, o Náutico também passa a jogar a partida, tentando construir as suas jogadas, tentando ir para cima do Crec, né? Acabou recebendo uma falta na bola que estaria passando pelas costas dos nossos zagueiros. Um erro já recorrente, infelizmente. Então também passa a gostar do jogo. Então o Crec precisa totalmente de se reposicionar no jogo para ir para cima para fazer gol. Chegou bastante, mas agora muda a situação. Costa Rica vai ficando sem repertório, Rogério. É só pra lá, pra cá, pra lá, pra cá e tentando achar espaço pelas beiradas. Bola lançada, nem o cruzamento na área não vem. A equipe do Náutico vai ficando confortável, o relógio vai virando inimigo do Costa Rica. Bola pra frente. A equipe do Náutico nem passa do meio de campo, não gasta energia à toa. Adãozinho. Olha, eu acho que é a primeira vez que eu falo o nome do Adãozinho no jogo. Eu particularmente acho um bom jogador, jogador campeão estadual. E aí vem o primeiro protesto. O Adãozinho erra o passe, o Caio não chega, a torcida briga com o Caio, mas pra mim o passe do Adãozinho foi muito fora, né? Mas a verdade é que um passe desse feio demais da conta e o lance, na verdade, né? Muito feio. Torcida já chiou pesado. Torço muito para que o Adão consiga reencontrar seu bom futebol, porque é um bom jogador. Que o Caio consiga fazer boas aparições para sair essa pressão que está em cima do Caio. Aí o Caio volta para trás, não tem para quem tocar, a torcida protesta. Mas aí já não é nem culpa do Caio. Costa Rica todo acuado, a equipe do Náutico todo acuado. Tem 6 jogadores do Costa Rica pra trás. Aí não tem pra quem tocar mesmo. Aí tem que começar atrás. Serginho. Olha lá, ó, 4 jogadores atrás, Rogério. Não tem sentido nenhum isso, ó. Ó. Um quadrado. Mas nada. Não tem nada ali. Caio Queiroz. Pra João Paulo. Tem que começar a levantar essa bola pra área. João Paulo. Jackson. Que é um lance errado, né, Rogério? A torcida inflamou. Bola pra frente. Briga o jogador. Concordo com você, Ramiro. O toque foi muito ruim, não tinha nem como ele pegar. É. Só que daí aí o Caio tá pressionado. Aí o chiado vem pra cima do Caio. Marquinho Bala. Tenta o passe, Adãozinho. Tony Love, briga o Costa Rica, vai chegar por ali. Quem sabe agora vem Felipe Jesus, bateu! Na rede pelo lado de fora, teve torcedor que levantou e gritou gol. É isso que tá faltando. Eu falo, tem recurso, tem que... Aquele a mais, é aquele a mais. Vamos, minha cobra do norte, vamos, Costa Rica. Ramiro, realmente a impressão era que na batida falou, foi na gaveta, né? Mas bateu pela rede pelo lado de fora e chega. E essas chegadas, quando acontecem, pressiona o time adversário e faz também com que o Costa Rica se solte, tenha mais confiança. Então é preciso chutar pro gol, é preciso ter finalização de jogada para que as probabilidades, as possibilidades de jogo cheguem. Se ficar só no toque, tocando, tenta cruzar, não chuta também, chute de longe para pegar e tentar fazer a bola chegar no gol, porque o problema parece até que aqui não tem nenhuma finalização, Ramiro.
essa dificuldade de fazer a bola chegar no gol do adversário. 5 jogos e o craque não cria, né, Rogério? A verdade é que você olha pro banco, você vê o Leque-Leque, você vê o Gilson que chegou agora, mas você não vai vendo muita chance de mudança de jogo, né? Agora o zagueiro sai jogando, ele sente segurança para sair jogando por ali. Aí ele erra o passe, a bola do Costa Rica. Jackson. Aí, Rogério, aí vai desaguando na defesa. Daí a defesa vai ficar ocupada. Mas a verdade é que chega a hora que água mole e pedra dura, tanto bate até que fura, né? Vai e volta, vai e volta, vai e volta. Daí o jogador do defensivo tem que morrer correndo. E não é fácil. Uma hora a canseira chega e a perna vai começar a faltar, né, Randito? Porque fazer o vai e volta toda hora não é fácil não, viu, Rogério? O Náutico tá concentradinho na parte de trás, fazendo tudo que pode para se defender. O Crec vai pressionando e o Náutico só se esforça quando dá uma bola de contra-ataque que facilite que talvez ele chegue em gol, né? Tanto que a bola que chegou ali, que foi aquela falta perigosa, foi um contra-ataque, que a bola ia passando pelas costas dos zagueiros que estavam um pouco mais adiantados. Rogério, então, vou te falar uma... Essa situação do Costa Rica chegar um pouco mais e dando esses espaços já é uma observação que tem que ser feita por parte do professor Rodrigo Casca, que eles estão jogando no contra-ataque e vai ser assim do início ao fim. Vamos para a bola parada, depois eu complemento. Vem o Costa Rica, jogada ensaiada, quem sabe agora o gol do Crec, quem sabe para sair essa nhaca. Bola rasteira por ali, jogada ensaiada, vem Felipe, a bola bate no zagueiro, sobrou o padrãozinho, vem a batida de longe, tira de novo a zaga da equipe do Náutico. Essa é a jogada que eu não vejo, Rogério, porque vai ter 1000 pessoas ali, é difícil demais dessa bola passar, Rogério. Mas aí vai tentando a equipe do Costa Rica. Rogério, eu não consigo entender, precisando de gol e o artilheiro no banco, isso aí... Não consigo me alegrar com isso. 0-0, quase 40 no relógio, vai acabando o primeiro tempo. O Crec faz um primeiro tempo burocrático, uma chance até agora. 34, Ramiro. 34, né, Rogério? Você já começa a perceber, Rogério, que o time vai ficando tenso. Você percebe o Rodolfo vindo buscar a bola para tentar sair jogando. Mas aí o Rodolfo vai e ninguém sai, aí não adianta. Tenta o lançamento, Rodolfo, faz a parte dele. Aí a bola de botar no chão. Adãozinho, vira bem o jogo, Adãozinho pro Léo Júnior e o Léo não consegue dominar. Tô falando, Rogério, é muita pressão, a pressão tá forte, é lateral pra equipe do Náutico. A perna fica pesada. Até quem é de confiança da torcida, que a torcida gosta, começa a sentir. Zero a zero em Costa Rica. Vai ficando dramática a situação do Costa Rica. Matematicamente ainda é bom, porém não vai dando esperanças. Domina a bola Jackson para Serginho. O Costa Rica precisa se expor. João Paulo, todo mundo marcado, não tem para quem tocar. O que mais me impressiona realmente é a característica de jogo ter mudado tanto, sabe? Esses atletas, como a gente vai usar de exemplo o jogo da primeiro tempo, o jogo da Portuguesa, eles conseguiram fazer uma movimentação boa, sair da marcação, fazer um toque de bola, e aí de repente isso para de acontecer, né? É uma queda
de rendimento que eu particularmente não esperava mesmo. Eu achava que o time estava muito bem. Em vez de melhorar, vai piorando, né, Rogério? Foi piorando, infelizmente. Mas sabe o que acontece, Rogério? A Portuguesa faz uma linha de defesa alta. Aí dá espaço para o jogador de velocidade, né? E daí o leque-leque estava no time. Aí quando a defesa se posta lá, como o time não cria nada, aí é só esse tenta para lá, tenta para cá, tenta para lá, mas nem levanta a bola na área. Porque o Tony Love ainda acertou 3 cabeceio, 2 o goleiro fez defesa e uma bola foi para fora. Uma contra o Operário uma, e 2 contra o Coxim. Mas se nem levantar a bola para lá, aí o relógio vai passando e já era, né? Exatamente. Como torcedor eu vou ficando muito insatisfeito. Como narrador eu vou tentando achar forças para poder empurrar a cobra por aqui. Bola na área. Já para te falar a verdade, Rogério, eu já estou esperando só o resultado. 1-0 já tá bom. Vem Serginho. Pradãozinho. Bola levantada. Quem é que sobe? Tira do Náutico. Olha o gol do Costa Rica pintando. Bola levantada de novo. Olha o Costa Rica. Aí o Felipe Jesus sozinho cabeceou para fora. Mas pelo menos você vê, Rogério. A torcida, o time se esforça, a torcida responde. E veio, craqueou, craqueou. Tímido, mas veio. Parabenizar o pessoal da Charanga, porque realmente faz muita diferença na torcida, amigo. Ainda bem que se acertaram. Tem que vir pra cima, tem que vir torcer pelo clube pra que a gente veja esse título chegar esse ano. Dá tempo da gente corrigir, né, as imperfeições. E tenho certeza que já pros próximos jogos isso vai ser acertado. Com fé, vai dar tudo certo. Lateral para a equipe do Náutico já cobrado. A torcida vai empurrando. Minutos finais do primeiro tempo. O Costa Rica precisava ir para o intervalo, pelo menos com o placar de 1-0. Não joga mal, mas também não joga bem. Lembrando que o Náutico, com todo respeito, tem 0 pontos. Não jogar mal contra o Náutico é uma questão até meio que tem que ser óbvia. Vem a equipe do Náutico, bola lançada na frente, buscando o seu lateral direito. A bola explode no Caio, volta pro lateral direito. Ele lança pra frente, tira dali o jogador que é Guilherme. E aí o juizão marcou. Parece que foi um lance de mão, Rogério. Passou o torcedor na minha frente, eu não vi o lance. Não sei se você viu. O que é que o juizão marcou ali? Bola para a equipe do Náutico, lance perigoso. Ataque da equipe preto e verde de Campo Grande. E essa bola é o nosso maior pesadelo, né? Sempre que vai assim desse jeito, a gente fica preocupado. E olha chega. Lá, Rodolfo faz mais uma defesa. É nada mais e agora virou briga, Rogério. E agora virou briga, eu quero ver o que o juizão vai fazer, né? O jogador ficou na frente do Rodolfo. Virou um diz que me diz ali. E agora vamos ver se o juizão vai ter peito pra amarelar, avermelhar ou se vai ficar só no gogó. Pelo jeito, afinou o juizão. Errou, Rogério. Ali era pra amarelar. O apito já tinha sido dado e o atleta do Náutico lançou sobre o goleiro, né? E o Rodolfo paga geral, Rogério. Não sei pra quem foi, não sei se foi pra arbitragem, se foi pro Casca, se foi pra companheiro que não abriu pra ele tocar a bola, mas a verdade é que o pagou geral. E você vê os jogadores que estão batendo boca em campo, Rogério. Tá errado isso aí, Rogério. Isso aí qualquer um consegue ver. Vem Jackson. Isso aí já é desespero, Rogério. Não é momento, tá cedo ainda. Sexta rodada. São 10 rodadas.
Tá cedo, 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 cedo. Desde já eu convido você, torcedor, vai chegar o Costa Rica. Vem, Adãozinho, bate daí, Adãozinho, cercado por três. A bola vai ser do Náutico. Quarta-feira que vem, às 19h30, Costa Rica e América de Natal. Jogo difícil pela Copa do Brasil. Jogo muito difícil pela Copa do Brasil. Eu sempre falo, nosso campeonato é o estadual. Mas tem que dar coração, tem que ter raça para a Copa do Brasil. Briga por ali, Costa Rica. Marquinho Bala. O jogador do Náutico é mais forte. Ele briga, fica com a bola a equipe do Costa Rica. Serginho. Torcida tá brava, Rogério. Você acha que com razão? Olha lá, vai chegar o Costa Rica. Por ali vem a marcação por baixo. Tira a bola. Tira dali de qualquer jeito o Náutico. A equipe do Costa Rica não tem muita dificuldade, né, Ramiro? Pra conseguir chegar por baixo. Pra conseguir dar esse andamento na bola pra que vá pros atacantes. Ali dentro da área do Náutico, né? Mas essa percepção dessa dificuldade da bola chegar nos atacantes é já desde o início do campeonato, né? Não se teve jogadas construídas. Por isso que a torcida se revolta, e com razão. Vamos esperar o segundo tempo agora, com a entrada de atletas descansados. Tá impedido. Vem bala. E tá aí, impedido. Tá marcado o impedimento, Rogério. Tá bem na frente o Marquinhos. Rogério do céu, a verdade é que o Costa Rica é muito desorganizado, Rogério. Que time desorganizado dentro de campo, viu? Aqui estava na frente. Então fica essa situação da cobrança do time, do torcedor, de ver como que as coisas não acontecem jogando realmente a bola, né? E aí vem a cobrança com razão, não tem nem o que falar. Torcida presente aqui, acredito que tem aproximadamente aí 400 pessoas, pelo menos, na minha visão. Achei que vinha menos gente, Rogério. O torcedor tá fazendo a sua parte, Rogério. Sim, o torcedor vem, tá fazendo a batucada, tá torcendo. Agora, essas alterações que vão vir pro segundo tempo, né, se forem de acordo com o que eu acredito que possa ser, possa mudar a nossa realidade. Rogério, eu seria ousado, tá? Já vou ser ousado já. Eu tiraria o Serginho ou o Adãozinho. Ficaria só com dois homens no meio de campo e colocaria o Leclerc. Aí o Bala e o Jesus tem que vir ajudar. Mas já coloca mais um centroavante. Começar a levantar a bola para a área. Começar a ir pro mano a mano com o Leclerc. O Gilcinho, se já tiver condições de jogar 45 minutos, também já pode entrar também. Talvez até no lugar do Caio, que hoje faz uma boa partida. 3 minutos, Ramiro. 3 já cresce. Já tô tão nervoso que eu mordi a língua, pra você dar uma base. Aí o coração do torcedor começa a falar mais forte. Aqui é Crack TV, nós torcemos juntos com você. Isso mesmo, nós torcemos juntos. Nós sofremos juntos. Um abraço para toda a equipe da Construforte. A primeira opção dos profissionais da construção de Costa Rica. Conosco também a Gazin, sempre fazendo o melhor para você. A Gazin de Costa Rica, na Avenida José Ferreira da Costa, 1294, ali no centro. Um abraço para toda a equipe da Gazin, também ligada conosco na Crack TV. Vem o Costa Rica tentando de novo. Minutos finais do primeiro tempo. 0-0. Muito complicada essa situação que vive a equipe do Costa Rica. Lateral para o Crack. Trabalha, dá o passe. Marquinhos Bala. Serginho, já cobrou pro João Paulo, levanta essa bola na área, João. Levanta ela, Jackson. Tenta trabalhar. Felipe Jesus pro João Paulo. Tenta enfiada de bola no Marquinhos. Marquinhos domina ela.
bola levantada na área, quem é que sobe, vem o goleirão, saiu tudo errado. É aí o jogo, não tem outro. É levantar a bola pra área. Concordo plenamente, Ramiro. Tava pensando isso aqui agora. Você tá com dificuldade. Coloca então os jogadores que são mais altos lá dentro da área, né? O Felipe tem um pouco de tamanho. O Tony, que é o mais alto ali, é, dentro de campo, até mais alto que os zagueiros da equipe do Náutico, tem que pegar e manter essa tentativa. O Serginho vai mandar lá. Olha lá, bola na área, levantado de novo. Uma hora vai dar certo. Não tem. A gente não tem bola, Rogério. Pode ficar bravo, quem quiser ficar bravo, e quem quiser falar comigo pode vir, não tem problema. Mas a verdade é que não tem bola. Nós temos que levantar a bola para a área e seja o que Deus quiser. A verdade é essa. Atleta do goleiro do Náutico pede para atendimento médico. É chuveirinha e seja o que Deus quiser. Tem que vir leque-leque, tem que vir Gilcinho pro jogo. Zero a zero, vai acabar o primeiro tempo. O goleirão Arthur já tá de pé, o zagueirão tá agachado. Bola pra frente, tiro Náutico. Fim de jogo. Quando termina o primeiro tempo, o Rogério, sobre vaias da torcida, pra mim, o craque não cria nada, Rogério. Pra mim é o placar, bola pra frente. Conclusões são suas, Rogério. Ramiro, a expectativa é de que tivesse pelo menos uma tentativa de realocação, uma tentativa de disposição por parte dos jogadores diferente, né? Um comportamento diferente em campo. Porque realmente não houve a probabilidade de trazer muitos atletas já de início durante esse período de uma semana, porque contratar gente é muito difícil mesmo. Tem essa dificuldade e, infelizmente, essas contratações não puderam acontecer agora, nesse primeiro momento. A nossa expectativa é que haja agora um posicionamento diferente por parte dos atletas para esse segundo tempo, né? E vamos na torcida. Para você que está aí conosco na Crack TV, uma boa noite aqui no nosso espaço Ativos. Todos ligados conosco aí na Crack TV, uma boa noite. Então fica essa situação, como que vai se comportar agora o Costa Esporte Clube nesse segundo tempo aqui no Laertão. As mudanças que o professor Rodrigo Casca vai ter que fazer para melhorar a criatividade do nosso clube e para que os gols venham. A equipe do Náutico fez o dever de casa, está jogando fechadinho, está se mantendo ali no seu campo de defesa, dificultando a vida do Costa Rica, que já tem essa dificuldade de criação, né? Então vamos ver com a entrada de peças já no segundo tempo e se essas peças vão ser trocadas. O Ramiro arriscou ali algumas alterações, né, para a entrada do Gilcinho, se estiver em condição, e também uma mudança de dois atletas pelo menos. Eu particularmente acho que ficaria muito movimentado ali na frente o Bala, o Tony, o Vinícius e também entrando o Diego, né? Colocaria o Diego no lugar do Tony e colocaria o Gil Guerreiro no lugar do Serginho para a gente pegar e tentar uma movimentação. Isso já na virada, porque tem que ter mudanças também já no decorrer do tempo, para que a gente torça para que esses gols venham. E o segundo tempo, diferente do primeiro tempo, do segundo tempo contra a Portuguesa, que decaiu, a gente cresça no segundo tempo. Vamos para um comercial intervalo e daqui a pouco nós voltamos trazendo para vocês as imagens do segundo tempo da partida entre Costa Rica e Náutico. Já já a gente volta.
Eldorado. Assistência técnica especializada de smartphones, telefones celulares e tablets. É na iCelux, assistência técnica. Avenida José Ferreira da Costa, 1591A. Telefone do Maicon é o 679-9689-8416. Fechou, gente? Obrigado aos patrocinadores. A gente vai voltando então para a partida. Com vocês, Ramirão Pierre Gentili, de volta. Rogerinho, e vai sair o Guilherme, tá? Pra alegria, tá? Com ironia essa frase, claro. Ah, o Guilherme não jogou bem. Quem jogou? Quem jogou? Fala pra mim. Vamos ver, Rogério. O Guilherme conseguiu brigar também, foi pra cima, né? Mas com certeza uma alteração que eu não pensaria. Mas vamos falar, a gente não é técnico, né, Ramiro? Então. Entrou 18, Rogério. Gilson, Guerreiro, Gilcinho. Eu não vi a substituição, pra ser sincero. Isso, entra o Gil Guerreiro, camisa 18. É, eu teria colocado o Leque e o Gilcinho no lugar do Caio e do Adão. É o que eu teria feito, Rogério. Eu particularmente teria tirado Tony, colocado Diego, e tirado Serginho e colocado Gilson. Eu não ia tirar o Tony, porque eu só vejo chance nessa bola aérea aí. E daí o Tony ainda tem o cabeceio, né? Mas é o que eu faria, sabe, Rogério? Porque daí você tira o Caio, o Gilcinho faz o meio e faz lateral. Aí você ganha um homem a mais, já que não tem espaço. Era o que eu ia fazer. Daí com o Leque o Tony lá, na área, né? Vamos para 45 minutos decisivos do segundo tempo. A pressão é muito grande, Rogério. A verdade é que o Costa Rica joga seu quinto jogo. São 9 tempos jogados, com um jogado bem, um jogado médio e os outros 7 jogados mal. A torcida muito brava no intervalo, mas apoia. Vamos esperar que o Gilcinho, que entrou, possa ajudar. Lembrando, gente, que não é pessoal a substituição. Ah, eu quero que saia o Ramiro, porque eu não gosto dele como pessoa. Não tem nada a ver disso, é futebol. Isso é uma avaliação que a gente faz de acordo com o que a gente acredita, né, Ramiro? Quem eu não quero que seja meu amigo, eu não convido pra ir na minha casa. Então eu tô falando de futebol. Eu, particularmente, eu sou um cara que gosto muito do futebol do Adãozinho. Acho que ele não jogou bem ainda no Costa Rica, mas acho que tem ali tem da onde tirar. Mas eu manteria o Guilherme em campo e colocaria o Gilson no lugar do Adãozinho, do Caio, Queiroz, e o Leque no lugar do Adãozinho. O Gilson entrou de volante, Rogério. Entrou ali do lado esquerdo, ó. É um triângulo no meio de campo, com um tripé com Serginho de primeiro, Adão e Gilson no meio. Gilson, briga por ela. A bola explode no jogador do Náutico saindo lateral. Precisa chegar e chegar muita peça nesse time do Crec, Rogério. Verdade seja dita. Lateral para a equipe do Costa Rica. Adãozinho com ela. Primeiro, até no intervalo foi um comentário que eu fiz em relação à chegada, né? A expectativa era que tivesse um comportamento diferente por parte dos atletas no jogo. Mas, infelizmente, não consegue ter um encaixe de jogo, não consegue ter uma evolução. Ver alguma coisa muito diferente, eu não consegui ver, porque realmente só chegou, por enquanto, o Gilson, os outros ainda vão chegar. Não dava para esperar muita coisa que não fosse igual aos outros jogos, porque não tem atletas diferentes. E chegar por chegar também não adianta, tem que chegar para resolver. Exatamente. Então, tem que ter calma para contratar. Eu posso ser criticado pelo que falarei, mas falarei, porque nunca me acovardo. Se tem uma coisa que eu não sou, é covarde. E eu foco sempre no estadual. Ah, tá, porque o time tá mal. Não, falo isso desde o ano passado. A nossa Copa do Mundo é o nosso estadual. Então, tem tempo, a gente tem que pensar no estadual. Vai pra cobrança, a equipe do Costa Rica. Quem sabe agora numa jogada de escanteio, só o Léo para trás. Olha lá, vai fazer o Costa Rica, Arthur, salvou o gol do Jackson. Eu falo que a chance do Costa Rica é nessa bendita bola aérea. Vem ali de novo, escanteio para a equipe do Costa Rica.
E agora, a equipe do Náutico, eu não tô entendendo, Rogério. O que, que esses caras do Náutico estão querendo fazer? Eu não sei. Cabeceada do Tony, Ramiro? Eu achei que foi do Jackson, não foi não? Eu achei que foi do Jackson, posso estar errado. Foi do Jackson, né? Foi. Vai levantar a bola na área. Uma ótima subida, então. É um fundamento que tá bem, então. Bola pra ali, área. É ali, não tem outro. Bola levantada, vem Costa Rica. Tira ali a equipe do Náutico. Vai sobrar pra Dãozinho. Dãozinho dá o tapa de lado buscando o Léo Júnior. Levanta ela na área, Léo. Levanta ela na área, Léo. Aí o Léo cruzou. Cruzamento do Léo não foi bom. É lateral pra equipe do Costa Rica. Vem Léo Júnior. Vambora, Costa Rica. Eu sou torcedor do Crec, eu sou Cobra do Norte, eu vou com vocês. A gente vai apoiar até o final, até o último segundo. Enquanto tiver chance, estaremos aqui lutando. Adãozinho com ela, vem cercar o marcador Náutico. Ele dá o tapa, busca Rodolfo. Rodolfo com ela. Vai tentar lançar na frente, vamos ver quem está lá. Bola pra frente, batida. Briga, Tony 9. E ali é falta, o juizão disse que... É lateral. Não é nada. Foi nada, né, Rogério? Disse que não foi nada, mas... Vai a equipe do Costa Rica em lateral, já cobrado. Mandou voltar lá, não sei por qual motivo, mas mandou. Agora sim, cobrado. Serginho, vai levantar a moleca. Levanta ela, gente. Pro Léo Júnior. Léo Júnior. Acha Felipe Jesus, domina. A bola. A bola vem. E aí o lateral esquerdo amorteceu ela, vai sair jogando a zaga da equipe do Náutico. Tem muito espaço a equipe do Náutico. E agora a falta do Serginho. Vai tomar o cartão amarelo e tá suspenso para a próxima partida, Rogério. Tá suspenso para a próxima partida. Eu acredito que já tem um volante para a próxima partida. Mas é igual o Rogério falou, só na hora que assinar. Rodolfo, para Léo Júnior. Fica 3, 4 para trás, não adianta. Vambora. Léo Júnior. Vem Adãozinho. Procura Felipe Jesus. Ele leva pro fundo, vai levantar a bola na área e ficou fácil pro Arthur, que sai e já faz a defesa. Juizão já deu a falta. Como diria, ele buscou contato e o contato veio. Você vai vendo agora que essa caída aí vai se tornar um pouco recorrente, né, Ramiro? Teve aquele primeiro defesa, o goleiro foi pro chão. Agora mais um choque, o goleiro vai pro chão novamente. Vai tentar ganhar um tempinho aí que puderem tentar ganhar. Pra levar pro empate, porque pro Náutico é um resultado maravilhoso. Né? Já perderam todos os jogos, então um empate para o Náutico é muito bom. Pro Costa Rica, realmente é praticamente uma sentença de morte, né? Não sei se é muito porque bom, não, porque eles vão ter que ficar... ganhar tudo, torcer pra todo mundo perder a situação do Náutico com o empate. Sim, sim, mas na situação atual, né, Ramiro? Não ganharam nada, então só perderam, o empate tá de bom tamanho. Olha o jeito que dá pra narrar, Rogério. Olha lá, viu? Não dava? Ei, meu amigo Rogerinho, são 4 anos aqui. 3 na Crec TV. 4 narrando o Crec, 10 acompanhando. Felipe Jesus, bola pro fundo, boa jogada. Quem sabe agora, só para no pênalti, vai fazer, tocou pra trás, chegou Gilcinho, cabeceou, a bola passa por cima do gol. Ramiro, jogadaça do Felipe Jesus, diga-se de passagem, tá fazendo, pelo menos do meu ponto de vista, uma ótima partida. Tem pegado a bola, tem ido pra briga, tem ido pra cima tentando os dribles, né? E faz essa função armando aqui pelo lado direito e jogando a bola pra dentro da área. Já é pra segunda. Eu tinha sentado o dedo pro gol, tá? Pensei também. Cruzou, cara. Muito forte. Podia ter. Aí na hora do cruzamento chutou forte, né? Ficou difícil pro Gilcinho, mas os primeiros minutos de trabalho do Gilcinho já cabecei a bola pro gol. Já fez mais do que 90%, hein, Rogério? Então chega bem, já consegue fazer uma finalização. Segurando, hein? Por ela. Olha lá, olha o nosso falta, consegue a pênalti. Pênalti claríssimo. Penalidade infantil da equipe do Náutico. Quem sabe o Tony Love faz o dele.
Rondonópolis, no amistoso, foi assim, né, Rogério? Um pênalti, diga-se de passagem, bastante infantil por parte do zagueiro do Náutico. Chegou atrasado pra caramba na bola, né? Então, poderia até deixar, porque se o Marquinhos passa com esse toque, ele não ia conseguir alcançar a bola, Ramiro. Rogério, deixaria o Rodolfo bater esse pênalti, tá? Quem é quem tá merecendo bater o pênalti é o Rodolfo. Ramiro, quem tem ensaiado pênalti bastante é Felipe Jesus, o próprio Caio, o Tony Love, no caso, que vai para a batida. Então, iremos visualizar. Torcer para que saia o gol. E também para que o Tony, fazendo esse gol, desencante. Né? Saia o Urucubaca e ele vá para cima e consiga fazer os gols. Tony Love posicionado, eu sou mais você, Tony. Vamos pra cima deles, cobra do norte, eu empurro a cobra por aqui. Partiu Tony Love, concentrado. O juizão manda esperar, vem cartão amarelo, a equipe do Náutico vai perdendo a cabeça. Vem Tony Love, foi pênalti claro. Quem sabe o resultado, porque o jogo não veio. Vem Tony Love. Agora sim vai autorizar o juizão. De um lado Arthur, do outro Tony, eu sou mais você, Tony. Vambora, cobra do norte, apreensão total aqui no Lertão. Partiu Tony pra cobrança. Bateu! Gol! É do craque! Tony Love manda no ângulo para fazer 1-0 pro Costa Rica. O craqueou, Rogério! Sai, Zica! Sai, Nhaca! O Costa Rica está na frente, Rogério! Ramiro, incontestável a ótima batida de pênalti do Tony Love, né? Se a gente pode destacar um fundamento, esse aí. Ele olha para o canto direito do goleiro, o goleiro acredita nessa batida no canto direito, ele manda muito bem batido no canto esquerdo do goleiro Arthur e faz o primeiro gol do Costa Rica. Tomara que seja o gol que vai desencantar e dar confiança para nossa equipe para conseguir revirar o jogo. Tava faltando um gol, Ramiro. Tava faltando uma saída de placar na frente para que o Crec crie essa confiança, porque o psicológico também é muito importante para todas essas questões. E talvez esse gol aí seja a virada de página que os atletas precisem para conseguir jogar com mais tranquilidade e com mais facilidade, criando, indo para cima, fazendo gol e vencendo partida com qualidade. Agora engrossa feio, o jogador do Náutico foi dominar, bateu no próprio rosto da lateral. Rogério, eu falava, tá para vir um centroavante, tá, não tá. Eu não tô tão satisfeito com o nosso ataque, mas eu acho que tem que reconstruir por outros lados. Que vai melhorar muito se reconstruir por outros lados. Tem que reconstruir, tem coisa que precisa melhorar. Mas o Tony Love faz o gol e você vê os jogadores se abraçando. A pressão tá grande. É literalmente um descarrego, né, Ramiro? É um peso que sai das costas. Acredito que não só da parte do Tony, que estava sem fazer gol, mas também por toda a equipe que agora pega e fala: não, agora a gente está vencendo de 1-0, é só manter a bola nos pés, ter bastante calma, ir tocando, tentando a criação, porque o fator não sair o gol realmente é importante. Marquinhos ia conseguir se destacar, ia fazer a corrida, um pênalti infantil, ao meu ponto de vista, por parte do zagueiro do Náutico, né, repetindo essa situação, mas a gente não tem nada a ver com isso, né, Ramiro? Chegou duro, chegou errado, chegou atrasado, acabou derrubando o Marquinhos. E pênalti pro Crec, bem marcado por parte do juiz. Vamos ver agora como é que se comporta a equipe do Costa Rica, estando com a vitória, né, com um gol agora na frente, se vai conseguir aproveitar essa vantagem para criar com mais tranquilidade. Costa Rica vai vencendo pelo placar de 1-0 o time, Rogério, que a torcida cobrou vontade. Que não faltou pro Rodolfo, que sempre teve. Que não faltou pro Léo, que não faltou pro Jackson. Que não faltou pro Serginho, que nunca faltou pro Marquinhos, que nunca faltou pro Guilherme, pro Tony. E ali, Rogério, pode vir até o cartão. Foi falta? Foi, ele puxou, né, Rogério? Amarelo. Cartão amarelo. Amarelo pro Jackson.
tinha que parar, senão só ia na cara do gol. Costa Rica continua dando espaço, Rogério. Mas a verdade é que o Náutico vai caminhando pro rebaixamento. Se não ganhar hoje aqui, vai ter que se expor. Não adianta jogar bonitinho, fechadinho e não se expor. Vai dar chance pro Costa Rica. Mas, foi num lance onde teve vontade. O Tony veio brigando com o zagueiro. O outro zagueiro se desconcentrou. O Marquinhos acreditou na jogada. Pênalti infantil do zagueirão do Náutico. E o Tony foi lá e fez 1-0. Quando não der na habilidade, vamos na boleiragem. Se não der na boleiragem, é coração. Essa é a verdade. É o que o torcedor quer. O time pode ter suas limitações, mas se entregar coração, vai ter torcida. Se não tiver coração, amigão, não vai. Falta para a equipe do Náutico. Torcida aflita. Vamos tirar essa bola daí. O Náutico acha um espaço. O zagueirão Jackson toma o cartão amarelo. Atleta do Náutico reclamando, mas está todo mundo parado. Não tem movimentação. Consigo entender. Ele tentou por baixo. A bola fica ali. Bola viva, estranha. Olha o Náutico chegando. Vem a batida. Passa perto do gol. A bola é tiro de meta para o Costa Rica. Hoje não deu nem tempo de falar da roupa do Garcia. O Garcia que está muito bem alinhado com o tênis da Alidas. Esse tênis não é da Adidas, é da Alidas. Tênis preto com purpurinas que ele comprou para o carnaval. Um short floral muito bonito. Uma jaqueta de pelica. E uma camiseta baby look com aquele chapéuzinho de jogar vôlei que não tem o cucuruco. Aqueles de... É uma... Vôlei de areia? Viseira? Uma viseira, né? Viseira. Tá muito estiloso, meu amigo Garcia, que hoje pintou o cabelo especialmente pro jogo, né? Você levou a pintada foi hoje, né, Garcia, do cabelo, né? Disse que sim, fez que sim pra cabeça. Esse é o grande Fábio Burtico, o cabelo e a barba desde os 16 anos. Trabalha a bola a equipe do Náutico. Melhor pro Serginho, o Serginho deu tapa, recupera o Náutico de novo, bola pro lado. Descontrai um pouco, porque a pressão é grande. Tira dali, João Paulo, Jackson, melhor dizendo. Agora é o João, João, Pradãozinho. Felipe Jesus vai dar opção, ele domina com espaço, dá o tapa para frente no Léo. Isso, Felipe Jesus, a bola é boa, o Léo vai brigar por ela. Já ficou com a bola e a falta é pro Costa Rica. Pelo amor de Deus, rapaz. Ridículo. Ridículo que apitou agora aqui. Tá louco. Quero mandar um abraço pro Hugo Carneiro, meu grande amigo rock and roll. Agora a jogada estranha do Costa Rica, que era na Bet, seria uma para trás, recupera a bola no Náutico. Bela enfiada de bola por ali, o lance é perigoso, briga com ele, cercado por três, e daí dá a falta do atacante do Náutico. Não dava falta, não dava nada, falava segue o jogo. A equipe do Náutico, Rogério, sinto muito, mas acredito que amanhã tem grandes chances de ser rebaixado. Porque eu acredito na vitória da Portuguesa em Sidrolândia contra a equipe do Coxim. E essa vitória da Portuguesa, se vir com o resultado aqui mantido, derrubará a equipe do Náutico. O auxiliar chamou por aqui o árbitro, vamos ver o que ele está falando ali. É o número 7, 8, 4, estão se estancando, 13, 14, 47, 78, vamos ver. Aí vai lá, vai falar um monte de abobrinha e segue o jogo. Vamos lá. Vamos lá, vamos ver. Vai vir substituição. Lá, vai vir o cartãozinho. Expulso. Vermelho, Rogério. Atleta do Náutico? É, alguma coisa ali. Ele falou que foi um cotovelado, algum lance aí. Sinceramente, eu não vi. O que o assistente viu? Também parece que foi em cima do Marquinhos, Rogério. Marquinhos bala. Porque o Marquinhos comemora. Não dá pra reclamar falta de coração no Marquinhos, Rogério. E aparentemente foi o capitão do time, eu tô errado. Parece que estavam mexendo na braçadeira, Ramiro. É isso mesmo. O capitão que foi expulso.
time do Náutico pega. Muito jovem, né, Rogério? Aí a imaturidade emocional, a falta de experiência vai pesando, né, Rogério? É um rebaixamento que vai chegando. Bom técnico da equipe do Náutico, Matheus Sabatini. Salvou o Comercial aí 2 anos, mas agora não vai conseguir salvar o Náutico, não, Rogério. Essas subidas repentinas, né? Principalmente como nesse caso que foi desistência da SERC, né? Que possibilitou essa vaga. Eu pego de exemplo um diálogo que a gente teve uma vez com parte da equipe do pessoal do Cuiabá, logo que a gente entrou na parte da direção do Costa Rica Esporte Clube, eles falaram assim: a gente esperou para subir. Porque se a gente subisse, não dava conta, eu subi para cair. Cuiabá tirou o pé muitos anos, 3, 4 anos. Tirou o pé várias vezes para manter o nosso orçamento em dia, para conseguir ter uma qualidade de jogo, um caixa controlado, um departamento de futebol que tivesse mais conhecimento. Então essas subidas repentinas às vezes pode não ser tão vantajoso, né, Ramiro? O custo para manter um campeonato estadual é muito alto. É muito alto, gente. Tem exigências de lei que são comprometedoras para o clube, né? De contrato que tem uma quantidade mínima de tempo que a legislação impede de demissão. E a gente que tem um campeonato estadual que é muito curto, não consegue montar os elencos com muita antecedência por causa do custo, é realmente muito difícil fazer o campeonato estadual sul-mato-grossense para todos os clubes. Tem uma conta rapidinha para fazer, Rogério. Você pega aí, ó. Vamos botar no mínimo 18 jogadores. A 1.500 de média por causa de encargo trabalhista e tudo. 18, se fosse 10, 15 mil. Mais 8, mais 15, menos 3, 27 mil por mês. Só de jogador, tá? 4 meses, 108 mil reais. Aí tem técnico, tem preparador físico, tem massagista, roupeiro, tem treinador, tem viagem, tem comida, tem cozinheiro, tem jardineiro, tem zelador, tem mordomo, tem uniforme para lavar, tem material esportivo para comprar, tem gelo para comprar. É muita coisa, Rogério. Vai, Marquinhos. Eu não tinha conhecido a Valentina do Maílson, a filhinha do Maílson aqui. Eu vi que ela me conheceu, mas eu não tava conhecendo ela. Mandar um abraço pro Maílson Pinheiro. Teve no Creca aqui. Tô mandando um abraço. Eu não tinha conhecido a Valentininha. Essa menininha, filhinha do Maílson, é nota 1000. Gente boa demais, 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 demais. Um abraço pra toda a família do Maílson Pinheiro. Tava no CREC, não sei porque que não continuou. Tivesse aí, ia estar ajudando, viu, Maílson? Verdade é essa. Vem Costa Rica. Com Léo Júnior. Vem a batida de longe. Acompanhou o goleiro, a bola passa em tiro de meta. Foi experiente o goleiro agora, Rogério. Acompanhou, olhou o pé da trave e falou: passa a bola. Então um abraço pro Maílson. Rogério, depois tem que ver. O Garcia já comeu 8 algodão doce, rapaz. Tomou 8 chup-chup. Esse Garcia é um fenômeno, viu? Trabalha a bola na equipe do Costa que vem com o Rodolfo. Bola pra frente. Tony Love briga por ela. Aí o juizão deu falta do Tony. Falta marcada e já vem substituição no Costa Rica. Vamos ver quem vem por ali. É um pequenininho, Rogério. Esse que eu não conheci, parece que é o Iago. Sardinha. Sardinha não. Sardinha. Ah, tá. Acho que é o Sardinha. Parece que é o Leandro Sardinha mesmo. Sardinha pode estar pintando e o Leque-Leque não vem, Rogério. Entendo.
Sai o número 7 do Náutico para a entrada do número 9. E no Costa Rica vai entrar o Sardinha. Deve tirar ou o Bala, ou Jesus, ou o Adãozinho. Seriam as substituições mais óbvias, né? Aí o juizão deu falta no Jackson. Jackson, quem tem a oportunidade de conhecê-lo, fartura de gente boa, Jackson, viu? Esse se esforça o tempo inteiro. Jackson. Tapa de lado, buscando Adãozinho. Adãozinho tá pra trás pro João Paulo, vai buscar a bola. Vai começar com Rodolfo. A equipe do Náutico tenta adiantar a marcação. Rodolfo. Passão pra chutão pra frente. Vem o Léo, evita a saída. O bandeirinha diz que não. É lateral para a equipe do Náutico. Quando vem substituição, vai tirar o Serginho. Torcida protesta contra o Serginho, Rogério, mas nosso time não tá bonzão assim não pra estar. Tá, o Serginho é o ruim. O Serginho corre, tá correndo pelo menos. Tá correndo, tá indo em cima, tá tocando bola. Acho exagerado. Não teve nenhum erro. Ah, bateram palma. Eu acho que a vaia era pro juiz. Sei não. Eu acho que foi meio dividido aqui, viu? 478 pessoas assistindo. Na Crack TV. E agora o juizão foi lá falar com o Sabatini, amarelou o Sabatini, parece? Jackson pra Sardinha. Vamos ver em qual posição que o Sardinha vai jogar. Pela bola, vem Gilcinho. Pro Bala. Bola levantada na área, vai chegar o Costa Rica, bateu! Gol! Boa partida, estava conseguindo se infiltrar bastante aqui pelo lado direito, né, fazendo as jogadas de velocidade, conseguindo fazer o drible e ir para cima para mandar a bola para dentro da área. E agora no cruzamento consegue pegar e mandar a bola para o fundo da rede, concretizando aí o trabalho bom que ele está fazendo no jogo de hoje. Parabéns pro Felipe, muito bom. A gente estava cantando a pedra o tempo inteiro, cantando a pedra. E essa pedra cantada acaba dando certo aí com o gol de cabeça do Felipe. Tem que pegar e mandar por cima. Se tá com dificuldade, tá, não tá conseguindo, cruza a bola pra dentro, que o time vai conseguindo encontrar aí um fundamento que consiga melhorar até que... melhorar posteriormente quando outras peças chegarem e conseguirem melhorar a estratégia de jogo. Pra mandar um... Opa, o Heraldo, mandar um abraço pro acho que é Paulo, primo do Heraldo, eletricista. Nosso amigo Heraldo passou aqui e falou: Paulo, o Rogério, Paulo tá assistindo lá, filho da tia Elza do Paulo, se eu não me engano.
tá assistindo lá em São Paulo, acompanhando o Crack. Tá trajado, cara. Trajado lá em São Paulo, de uniforme e tudo. E se você ver o trabalho do Heraldo essa semana subindo nesses postes aí, Rogério. Você tá maluco. De tirar o chapéu, viu? Vem o Náutico, bola aérea. Quem é que sobe por ali? Bola tá viva na área. Vem Rodolfo, faz a defesa. Já lançado. Vem Sardinha. 2 contra 3. O bola vai pra área, ele ficou sozinho. Aí ele tentou cruzamento pra ninguém, daí tem que acompanhar até o final, Sardinha. Os caras com um a menos não dá pra jogar no cara e virar as costas, pô. Aí não, aí você me deixa nervoso. Tá louco, hein? Aí. 2x0. Costa Rica vai vencendo. Vencendo diante de sua torcida. Quebrando uma sequência de 2 derrotas. O placar veio. Vai virando chave pro jogo de América de Natal. Jogo difícil, difícil pela Copa do Brasil. João Paulo para Rodolfo. Rodolfo trabalha com o Jackson. Jackson domina, vem com o Léo Júnior. A equipe do Náutico se desorganiza. Costa Rica trabalha a bola, Adãozinho. Vem a última substituição, viu, Rogério? Nem vai usar 5. Não, ainda pode parar mais uma vez, que ele fez uma no intervalo, né? É a segunda parada, ele pode mexer mais uma vez. Parece que é o Leque-Leque daqui de longe. Ele mesmo, Ramiro. Vai mexer o Costa Rica. Vai entrar Diego Leque-Leque. Artilheiro do campeonato com 3 gols. Tomara que entre e faça uma boa partida, Leque-Leque. Quem sabe fazer um golzinho aí, pensando na artilharia do campeonato. Bola pra frente, Léo Júnior domina. Briga por ela. No meio de 3, ele passa e aí é falta. Cartão amarelo, o time do Náutico já vai perdendo a cabeça por ali. O Léo fica no Júnior. O Léo Júnior fica no chão. Quando vem substituição, eu acho que vem o Tony Love para descansar, Copa do Brasil. Agora já é hora de poupar o jogador. É o Tony Love que vem pro banco. Entra Leque-Leque e sai Tony Love. O Love nem foi lá no Leque-Leque, hein, Rogério? Como, Ramiro? Não, não é o Love, não. Tô falando bobeira. O Tony Love vai saindo agora. Lá Love, abraçando o Leque-Leque. Entra. Eu falei, achei estranho. Falei, ué. Mas não é. Sai Tony Love, fez o gol de pênalti, jogou bem o Tony Love. Entra o Diego Leque-Leque. Quem tinha ido até o técnico ali era o João Paulo. Conversar com o professor Rodrigo Casca. Léo Júnior no chão, preocupa. O Wagner não veio até aqui. Mandar um abraço pro Edinho. Deve estar lá em Manaus acompanhando o Costa Rica. Crec agora com 10 em campo, porque o Léo tá sendo atendido. 10 tem o Náutico. 2 a 0. Sai jogando pra Jackson. Vai levantar a bola na área. Jackson. Veio rasteira, ainda assim é bom. Leque-Leque domina no meio de 2. Vem a marcação, tira a bola dali. Eu ainda gosto do Leque-Leque jogando mais pelas beiradas, não do centroavante. Mas fez muito bem o Rodrigo Casca poupar o Tony Love. Vem o Náutico. Briga por ali. Tem muito espaço mesmo com um jogador a menos a equipe do Náutico. Parece que o Léo ainda não voltou, né, Rogério? Léo voltou. Voltou, tá lá no
na Melo. Voltou Léo Júnior. Quando mexe a equipe do Náutico. A equipe do Náutico vai caminhando para sua sexta derrota. Dificilmente permanecerá na Série A. Pode ser rebaixado ainda amanhã. Caso a Portuguesa vença a equipe do Coxinho. Sofremos uma invasão de torcedores do América de Natal aqui no nosso chat. Eles estão o quê? Tem muito torcedor do América de Natal. Está falando mal de nós, está falando bem. Falando mal. Está falando mal? Falando mal. Ei, América de Natal é bom que dá para fazer rima. Eles que faz graça, né? Deixa eles. A jogada. América de Natal. Vamos ver quem vai ser campeão da Copa do Brasil. Porque não adianta, né? Passar o time do Mato Grosso do Sul, né? Vai chegando, vai passando no meio de dois, três ali. Não entendi aquele lance ali, não. Uma defesa de bundada. Esqueceu a bola e foi dando uma bundada. Uma interceptação de nádegas, né? É. Ê, América de Natal. Tomaram três piaba lá e estão rotando o caviar, né, Rogério? Quem tá conosco é o João Teixeira. Um abraço, João. Ó. Oh, abraço, irmão. Grande João Teixeira, que obrigado tá por no estar conosco. Oeste de Itápolis. Que agora não é mais de Itápolis, né? Acho que é de Barueri, Oeste, agora. Grande João. Obrigado, João. Campeão ano passado, usando a camisa 13. Tive o prazer de narrar o primeiro gol do João Teixeira em sua carreira. O jogo em Campo Grande. Veio Costa Rica, bala de novo. Deu tapa. Olha o Costa Rica chegando, triangulou, bela jogada. Chegou a marcação, demorou para chutar. Era o Gilcinho que criou a jogada, o bala que chegou para chutar. Vem o Náutico. Abraço para toda a equipe da Vision Art Comunicação Visual. Outdoors, placas, banners, adesivos. Telefone 6732-47-1256 na J. Antônio Gabarão Vargas, 182. Ali o Jackson foi bem, Rogério. Chegou sozinho, tomou a bola e saiu jogando. Faz uma boa partida o Jackson. Fez uma boa partida o Rodolfo, Léo, Tony Love, Felipe Jesus. Ramiro, fazer nossos agradecimentos bala, especiais para toda a equipe da Forcel Esportes. A equipe da Forcel que presta um serviço de produção de uniformes que é de alta qualidade. E Costa Rica é uma grande cliente da Forcel, né? Você pega aí praticamente todos os clubes de Costa Rica fazem uniforme lá, né, Ramiro? Verdade, uniforme bom, viu, Rogério? Abraço pro Marcelo e para toda a equipe da Forcel Esportes. Precisou de uniformes, é na Forcel Esportes. Costa Rica vai trabalhando bem a bola, Rogério. Vai dando tapinha, tapinha, tapinha. Faz um segundo tempo bom, né? Não tinha, eu acho, como piorar, né, o primeiro tempo. Mas tem que ser reconhecido. Fez um bom segundo tempo, a equipe do Costa Rica vai vencendo pelo placar de 2-0. Ramiro, e pelo menos, assim, na minha visão, não melhora em relação ao futebol, mas melhora em relação à atitude. De estar mais em cima, de estar tentando marcar. Felipe, aqui pelo lado direito, conseguiu fazer as jogadas armadas, indo para cima e buscando espaço, dificultando a vida da zaga do Náutico. E essa atitude que os jogadores vão tendo no segundo tempo é o que embala a equipe de uma maneira diferente, né? De ir em cima, de deixar ter menos espaço, né? Então, essa postura diferente de jogo, ela é muito importante. Não foi nada, hein? Não, só na bola. Rogério, a verdade, Rogério, é que a gente tem que falar a verdade, né? O Náutico é um time bem frágil. Costa Rica se impôs, tem um orçamento maior, tem mais experiência, é o bicampeão estadual, tem mais de 10 anos na Série A. Fez o que deveria fazer, poderia ter jogado melhor, mas a verdade é que jogadores como Rodolfo, Jackson e Bala não faltaram vontade para eles no jogo. E os dois gols saíram da vontade, né? Então, você falou, tem que botar vontade no jogo, muda bastante. Posição Sardinha, legal. Bela jogada pro Marquinhos Bala, leque na área, já passou, deixou pra trás. Pênalti de novo. E ali, fora da área, acho que foi, né? E não tinha outra saída, só parava com falta, Rogério. Marquinhos Bala, tá dentro da área. Eu não sei quantos minutos falta, Rogério, mas a verdade é que ele já foi o melhor da partida, né?
jogando muito rápido, né? Tem essa facilidade de velocidade com a bola. E quando vai pra cima, a dificuldade dos zagueiros é muito grande, amigo. Os caras veem que ele consegue ir fazer a jogada, mandar a bola no cruzamento. Então, teve papel primordial aí pra vitória do Crack no dia de hoje. Marquinhos Bala sofre a falta, o melhor da partida. Quem sabe um golzinho do Jackson, rapaz, tá merecendo demais. Vambora, Jackson. João Paulo fez uma boa partida hoje também, o zagueiro João Paulo. O Max aqui de camisa azulzinha, ó. Nojento ele, ó. Vai levantar a bola na área, equipe do Costa Rica. Quem sabe o terceiro gol. Vambora, Jackson. Vambora, Leque Leque. Vambora, João Paulo. Vambora, Felipe Jesus. Bola levantada. E ela passou por cima do gol. É tiro de meta. E renda, o Rogério não entendeu a letra. Público e letra. E agora chega o Náutico. Fez um salseiro danado a equipe do Náutico ali. Chegou perigosamente. Estava impedido o jogador do Náutico. Rogério, quantas pessoas? 393 no total. 300, erramos por 7? É. Eu acreditava que tinha aproximadamente 400. Né? 400 tem, né? Porque entre o pessoal que trabalha, entre o pessoal da diretoria, o pessoal da diretoria lembrando sempre que não computa na catraca, né? Porque não são ingressos pagos. Aí, qual a renda, Rogério? Mas hoje poucos integrantes da diretoria no estádio hoje. É. 3 mil, quanto a renda? R$3.905, quase 4 mil reais. Quase 4 mil reais. Hein? Jackson vai fazer a última mexida da equipe do Costa Rica. Parece que vem dois lá, Rogério. Quase a metade da feira do mês do Crack. É. Um terço da feira sem carne. Exatamente, sem carne. Só o mercado. Rodolfo. Quem que tá na beirada do campo lá, Rogério? Parece que é o Fogão e o Jean. Jean Felipe? Eu vou falar só Jean, porque eu não lembro se é Jean Felipe ou se é Jean Matheus. É Jean Felipe. Olha lá, Leque Leque, é falta. Ficou com ela, Leque Leque vem pra batida. Ela explode na zaga. Escanteio para o Cobra do Norte. Segurado, hein, Ramiro? Mas conseguiu finalizar. Mas saiu o Adãozinho para a entrada do Jean. E vai entrar o Fogão, eu acho que no lugar do João Paulo ou do Jackson, né? O natural seria na vaga do João. Mas às vezes no Jackson, pensando em poupar. Poupar, né? O Fogão queria entrar, uma bola parada, bom pro zagueirão. Aí o Costa falou, espera aí, deixa eu mais uma aqui. Vai levantar a bola na área, quem é que sobe? A bola foi longa, a bola vai sair pelo lado direito de campo. Recupera a bola. Olha o Costa Rica chegando de novo, João Paulo bate daí. É o Jackson, bate Jackson, bate Jackson! Escanteio. Explode na zaga, escanteio, Jackson chega, ele chuta forte, escanteio para o Costa Rica, ficou o goleiro no chão, ficou o zagueiro no chão, o Jackson que vai sair pelo jeito, viu, Rogério, tá vindo já aqui pro lado de cá, é o Jackson que vai sair. O Jackson que frequentemente chega na gente nos treinos e fala, quero fazer um gol, quero fazer um gol. Saiu o Jackson, entrou o Fogão, saiu o Adão, entrou o Jean. Vai levantar a bola na área, equipe do Costa Rica. O volantão ainda tá no chão lá, né, Rogério? Abraço pra toda a equipe da Construforte, a primeira opção dos profissionais da construção. A Construforte fica na rua José Ribeiro de Souza, 139, no bairro Eldorado. Conosco também a Vision Arte, comunicação visual, outdoor, placas, banners e adesivos, 3247-1256. A equipe do Mercado César, preço e qualidade é aqui. Também na J. Antônio Gabarão Vargas, número 580, telefone é o 3247-4511. Abraço para toda a equipe do Mercado César, onde você encontra a linguiça do César. A linguiça do César você encontra
na versão tradicional, com queijo e apimentada. Compre a linguiça do César e coloque no seu churrasco. Vai sair o volantão ali do time do Náutico, tomou a bolada, o número 5, já substituiu, última substituição do Náutico. Entrou o Fogão no lugar do Jackson e entrou o jogador Jean no lugar do Adãozinho. Já eu vou passar quem tá em campo, tá? Vem Costa Rica. Parece que é o Gilcinho que tá na bola ali pra cobrança. Tromba ali dos atletas do Crec. Vai segurando, vai tentando. Jogador do Costa Rica equipe, é bem mais alto, hein, Rogério? Tá segurando literalmente, ó. Vai ser pênalti. Olha lá, tá. É, que vai ser pênalti, né? Vai acabar dando pênalti o juiz. Não tem como, tem novamente que chegar e dar amarelo, o cara tá segurando, ó. Aí ele dá amarelo pro jogador do Costa Rica daí. Deu pros dois. O João Paulo aí é brincadeira, viu? Ó, tá com o braço segurando literalmente, ó. Não tem olha sentido, lá, cara. Fraca arbitragem hoje aqui, Rogério. Olha lá o braço, ó. É de brincadeira. Olha lá. Oi. Ninguém foi nela. Então Costa Rica tá com o Rodolfo no gol. Na direita, Léo Júnior. A zaga tá o Fogão e o João Paulo. Na esquerda, Caio Queiroz. Aí no meio campo tem Gilcinho e o jogador Jean. Também o jogador Sardinha. Marquinhos Bala, Leque Leque e Felipe Jesus. Esses são os 11 que terminarão o jogo de hoje. 2-0, vamos para a parte final do jogo. Trabalha a equipe do Costa Rica. Lembrando que quarta-feira às 19h30, subiu? Costa Rica é América. De tempo? Eu não vi não, viu, Rogério? Você está com quantos minutos aí? Aqui 45h40. Sinceramente, eu não vi, viu, Rogério? Vamos lembrando você, telespectador. Provavelmente ele não vai dar. Nós tivemos algumas paradas, né? Mas, é. E muita substituição, né? Uhum. Vai ser 5 minutos. Olha lá, vai chegar o Costa Rica, tirou a zaga. Rogério, lembrando que quarta-feira, Copa do Brasil, aqui no Laertão, 7h30, Costa Rica e América de Natal. Convidar você, torcedor do Costa Rica, para vir apoiar o nosso time na Copa do Brasil, tá certo? Transmissão ainda a Globo não respondeu. Exatamente. Então, mas pelo menos com áudio teremos, né, Rogério? Com áudio a gente vai ter a transmissão. Se a gente, né, não puder mostrar o campo, vocês vão mostrar a beleza do Ramirão, que é muito bonito. Vocês vão ter o prazer de ver o que é beleza guardada. Guardei, não sei onde eu coloquei. Vai ver o Rogerinho, vai ver o Garcia. Aí, já que o Garcia não vai ter que trabalhar, vou botar ele conversar, pelo menos, na transmissão, né? Aí vocês vão ver o cabelinho dele. Aí vocês vão ver. Garcia, todo, não vem muito espalhafatoso não, viu, Garcia? Vem com a roupinha mais unissex, uma roupinha mais... A gente já vai estar de uniforme, aí vai ser obrigado a usar uniforme. Graças a Deus. Felipe Jesus. Falta. E agora o pontapé. Cartão amarelo. Pontapé, né, Rogério? Amarelou ali. Segundo amarelo. Mas foi segundo amarelo ou será que ele falou alguma borracha pro juiz ali? Ah, não sei. Tá numa cara que ele falou borracha pro juiz ali, viu, Rogério? Aí, Rogério, tem dois jogos. Se a Portuguesa não vencer, o Náutico ainda tem chance. Daí os caras vão ser Jesus. Felipe Jesus faz um bom jogo também. Bela jogada. Cortou primeiro. Cortou de novo. Chamou pra dançar Felipe Jesus. Rodou pro Léo Júnior. Léo Júnior pro Sardinha. Sardinha dá o tapa pro Fogão. Fogão. Rola a bola pro João Paulo. Vai acabar o jogo. Ramiro, complementando. Costa Rica vence, mas assim, pelo menos no primeiro tempo. Não, é falta. Não, vem, é, não fez uma boa partida. O segundo tempo veio mais concentrado. Nossa senhora. Pro jogo, Ramiro. Aí você pede pro Leque-Leque entrar, ele dá uma canelada nessa. Agora canetou Felipe Jesus, bate Felipe, bate uma, pelo amor de Deus. Vem Léo Júnior com ela. O Costa Rica joga bem nos minutos finais. O Náutico com dois a menos. Fogão. Lança a bola pra área, Fogão. E aí lançou pra ninguém. Sorte que o Náutico já tá num bumba, meu boi danado. Ramiro. O Náutico acho que perdeu todos os jogos por 2 gols de diferença. Pra finalizar, então, complementando, o Crec não fez um primeiro tempo bom.
veio pro segundo tempo, foi tentando encaixar o jogo. Final de jogo, tá, Rogério? E é fim de jogo. Pode completar, então, Rogério. Veio pro segundo tempo, começou a ter algumas dificuldades, né? Teve um lance do Gilson, aquele lance de cabeça do Gilson, parece que foi naquele momento que deu uma levantada de moral no clube, né? Porque foi das poucas finalizações que teve durante o jogo. Então foi uma movimentação que fez diferença. E aí, em contrapartida, o time vem e tem um posicionamento diferente, tem um comportamento diferente. Conseguiu se segurar mais. No segundo tempo, praticamente não sofreu pressão, né? Os lances de chegada foram de exceção. Mas o torcedor ainda vai continuar cobrando, com razão. Eles vieram aqui agradecer, Rogério, a torcida? Faltou, né, Rogério? Falta. Torcida carregou o time nas costas, podia ter vindo aqui, né? Ah, tá vindo. Ah, tá, porque... Então... Sei não, hein, Rogério? Você vê o João ali chamando, você vê... É, tem que vir aqui agradecer a torcida, que a torcida tá apoiando na hora que o time tá precisando. Exatamente. Essa cobrança vem, mas a gente... Eu, particularmente, tenho essa visão, Ramiro, que a partir de agora sai um peso das costas da equipe. Rodolfo, que é o capitão, chama todo mundo, fala: vem aqui, vamos agradecer quem tem segurado as pontas junto com nós. Exatamente. O Rodolfo, como bom capitão que é, vem para agradecer a torcida. Vem todo mundo agora. Não tava certo, né? Tá certo agora de vir. Parabéns aos jogadores do Costa Rica pela vitória. 2-0, viu, Rogério? Rogério, minha conclusão é: jogamos mal, mas vencemos. Contra o América tem que jogar melhor. É um jogo muito mais difícil, mas tem que ter vontade. Pra mim, não importa o placar. Essa imagem aqui é bonita, Ramiro, porque também pede-se, né, e tenta-se selar um compromisso de paz com a torcida, buscando esse apoio. Então é uma atitude muito bonita também. E essa atitude tem que ser contínua. Toda vez fez um gol, vem, torce, né, vem e comemora com a torcida, vem, toma essa atitude de vir e chamar a torcida pra junto, porque faz um segundo tempo melhor, consegue trazer a vitória. E como eu disse, de tudo isso que eu estava discutindo em relação à dificuldade que teve no primeiro tempo, um segundo tempo que foi mais reequilibrado, a torcida também muda de postura vendo que o time sai com a vitória. A vitória é importante, traz o time, se cala. A torcida se cala em relação às críticas e passa a apoiar, né? Algumas peças e alguns pontos têm que ser melhorados, com certeza, mas a atitude que teve no segundo tempo é o que se espera. De estar em cima, de procurar não deixar a bola evoluir no pé do adversário. Né? Tudo bem que a gente sabe que o Náutico é um time que infelizmente não está numa situação boa no campeonato, mas vence por 2-0 no segundo tempo, consegue ter um segundo tempo bem trabalhado. Vou dar destaque a dois atletas que eu achei que fizeram grande diferença, que é o Marquinhos pelo lado esquerdo e também o Felipe pelo lado direito. Eu particularmente achei que hoje o Felipe arrebentou. Indo para cima, driblando, chamando o adversário, colocando dificuldade na marcação dos adversários. E isso realmente faz a diferença. E aqui no final, ele já calmo com o jogo ganho, ainda teve essa disposição para jogar fácil, jogar indo para cima, driblando e tocando fácil, Ramiro. Então pode ser uma virada de chave, pode ser uma mudança de postura para todos. Tomara que o time visualize que essa união de grupo deles é essencial para que o CREC consiga crescer, consiga evoluir e consiga mudar a perspectiva da situação. Porque se a gente consegue, Ramiro, vencer essas partidas do segundo turno, nós temos uma grande possibilidade de finalizar ainda em primeiro lugar. Tem uma possibilidade boa. Se a gente vencer todos... com algumas combinações de resultado, né? Mas vamos aguardar como que vai ser o posicionamento do time. Tenho certeza que a virada de chave pode vir. Rogério, Costa Rica vai a 9 pontos, vira segundo lugar no grupo de novo. A Portuguesa, caso a Portuguesa vença, aí o CREC fica segundo colocado, porque daí Náutico, Coxinha e Portuguesa ficariam com 7 pontos. Então, o Costa Rica com a vitória
dorme na segunda colocação do grupo. Na minha opinião, tem que melhorar muita coisa. Muita coisa precisa ser melhorada, muita coisa precisa ser caprichada, tá certo? Muita coisa a gente tem que corrigir. O jogo da Copa do Brasil, confesso eu, Rogério, é um jogo que me preocupa, mas é o que eu sempre venho falando. Para mim sempre foi o estadual. O time tá mal. Não, para mim sempre foi o estadual. Se tiver o time de 2021, de 22, de 23, para mim era o estadual. Sempre é. Para mim a minha Copa do Mundo é o estadual. É chegar pelo menos na final, por causa de premiação, por causa de vaga na Copa do Brasil, né? A premiação vem da vaga da Copa do Brasil. Mas a verdade, Rogério, que eu me preocupo muito com esse jogo. Eu já achava muito difícil a classificação, vou torcer, vou empurrar o Copa do Norte, mas a gente vai precisar de muita calma e principalmente muito coração. O nosso time vai ter que jogar coração na ponta da chuteira, certo? Depois tem o jogo da Portuguesa e depois ainda, a gente ainda vai ter um duelo duríssimo com o União Rondonópolis fora de casa. Lembrando que com a Copa do Brasil o empate não é suficiente, o empate não dá pênalti. O empate classifica a equipe do América de Natal. Contra o União Rondonópolis, o jogo é fora, mas o empate leva para pênaltis. Nomes estarão chegando essa semana. Isso eu posso garantir para vocês. Contratações estão sendo feitas, mas pensando em estadual, nós temos que caprichar mais. Com certeza, Ramiro. A gente vem trabalhando juntamente a equipe de futebol e para o clube conseguir ter uma evolução, a necessidade de ter o foco no campeonato estadual é essencial, todos os clubes sabem disso. Vai participar do Campeonato Brasileiro, vai participar da Copa do Brasil, mas a realidade é muito diferente do que a gente tem com outros clubes que trabalham. Né? Você tem clubes aí que tem 10 milhões de reais de orçamento por ano, 12, 15 milhões, como a gente enfrentou no Campeonato Brasileiro Série D em 2022. Então, é uma realidade que a gente tem que pegar e trazer. E foi falar assim, gente, a probabilidade é praticamente impossível. Tentar fazer uma boa participação, mas vencer o estadual para que a gente consiga ter uma continuidade de participações de nível nacional, ter uma continuidade de exposição do clube para que grandes parceiros aconteçam, é o essencial. O campeonato estadual é a nossa cereja no bolo. E a nossa realidade, né? Exatamente. A Copa Verde tem Goiás, Remo, Brasiliense, Cuiabá, são equipes gigantescas que jogam. A Copa do Brasil tem times campeões do mundo que jogam. A Série D, teoricamente, é menos difícil, mas ainda assim você enfrenta orçamentos gigantescos. O Costa Rica não tem esse mesmo orçamento, mas no estadual, falar que é obrigação ser campeão eu acho pesado, mas a obrigação de chegar na final é grande. E a obrigação de classificar bem também é grande, pelo menos em segundo. E também a semifinal seria perdoável, mas um time igual Costa Rica não pode cair numa quarta de final. Concordo. Tem concordo. Que com a obrigação de chegar pelo menos na semifinal. A final é uma é inaceitável não chegar na semifinal. A final é uma obrigação. O título depende de mais coisa, mas o Costa Rica tem que entrar para disputar o título e ser campeão. Ser tricampeão do estado. Ter de novo vaga na Copa do Brasil. Ter de novo orçamento. Ter de novo vaga na Série D. Fazer em 10 anos, 6 finais. Ganhar 3, 4 títulos em 10 anos. É a necessidade que um time que pensa em crescer e profissionalizando o setor, e caprichando em cada detalhe. Cada ano é difícil. Renova 90% do elenco. É assim mesmo. Aí, às vezes esse ano vai mal, daí o ano que vem aproveita 3, 4 desse time, daí já dá liga pro do ano que vem. É assim que vai fazendo. Mas o importante é estar na final para ter Copa do Brasil. O importante é ser campeão, para ir escrevendo naquele muro, escrevendo história e conquistando o seu torcedor e vinculando os patrocinadores. Sendo uma marca forte. Hoje os jogadores já falam, não, eu gostaria de jogar no Costa Rica porque é um time que a gente conhece já. E é assim que vai crescer num time que tem 20 anos, 19 anos, um time que vai chegar no seu 20º aniversário esse ano, no final do ano. Então, o Costa Rica é novo, tem 2 títulos. Vamos ter fé, vamos acreditar, vamos ter calma, independente do resultado da América de Natal.
O jogo é por uma bola.